Agora em Guapé, dois homens foram presos e um menor apreendido durante uma operação policial de combate ao tráfico de drogas na cidade de Guapé. A ação foi nomeada de Operação Força Total. A primeira prisão foi durante o cumprimento de um mandado de busca e apreensão na casa de um homem de 18 anos, no bairro Cidade Velha. Durante as buscas, foram apreendidos um celular, embalagens plásticas usadas para guardar drogas e um pacote com 19 pedras de crack. As outras prisões aconteceram em um imóvel que seria usado para a venda de drogas no centro da cidade. Neste, uma mulher de 35 anos e o filho dela, de 14 anos, foram conduzidos à delegacia. No local, foram apreendidos 12 pinos de cocaína, duas buchas e um cigarro de maconha, além de dois celulares. Bem, segundo a Polícia Militar, este adolescente usava uma moto sem placa para vender as drogas na cidade de Guapé. Com ele, foi encontrada a quantia de R$200. Durante buscas na casa, a mãe do adolescente chegou no local e acompanhou os trabalhos da Polícia Militar. Ela foi presa e o adolescente apreendido. Eles foram levados para a Delegacia de Polícia Civil.